Abraços, amigos e gatos do canal Papo de Bola FC. Estamos chegando com os resultados de ontem e os jogos de hoje. Copa São Paulo de Futebol Júnior, quartas de final. Ontem, América Mineiro 3, Ituano 0. América Mineiro semifinalista. Santos 2, Fortaleza 1. Santos semifinalista. Campeonato Sul-Americano Sub-20 está sendo realizado na Colômbia. Primeira fase, primeira rodada, ontem Grupo A, Peru 0, Brasil 3, Colômbia e Paraguai 1-1. Hoje pelo Grupo B, 7 da noite, tem Bolívia e Venezuela, 9:30 da noite, Equador e Chile. Campeonato Carioca, da Série A, Taça Guanabara, primeira fase, complemento da segunda rodada, ontem Volta Redonda 1, Botafogo 2, Audax Rio 1, Vasco da Gama também 1. Campeonato Paulista da Série 1, primeira fase, segunda rodada, ontem Ferroviária 1, São Paulo 2, Botafogo e Ribeirão Preto 0, Palmeiras 1. Campeonato Paranaense, primeira divisão, primeira fase, segunda rodada, ontem Operário Ferroviário 1, Azures 0. Campeonato Alagoano, Série A, primeira fase, segunda rodada, ontem Desportivo Aliança 1, CRB 3. Campeonato Pernambucano da Série 1, primeira fase, terceira rodada, ontem Caruaru City 0, Retro 4, Central de Caruaru 1, Afogados também 1. Campeonato Catarinense da Série A, primeira fase, segunda rodada, ontem Barra 0, Criciúma 1, Atlético Catarinense 0, Brusque também 0. Campeonato Potiguar da Primeira Divisão, primeira fase, terceira rodada, ontem Força e Luz e Alecrim empataram em 0-0. Campeonato Goiano da Primeira Divisão, primeira fase, terceira rodada, ontem Goiás e Anápolis 1-1. Campeonato Paraibano da Série A, primeira fase, quarta rodada, ontem São Paulo Cristal 0, Souza 1. Campeonato Capixaba da Série A, primeira fase, início da primeira rodada, ontem Serra 1, Estrela do Norte 0. Hoje Rio Branco e Porto Vitória às 8 horas da noite. Campeonato Paulista da Série A3, primeira fase, início da primeira rodada, hoje 8 da noite, Bandeirante Marília, Barretos e Suzano. Com os resultados de ontem e os jogos de hoje, falou Chico Cícero.